Buenos días. La gracia y la paz de Cristo sea con nosotros. Amén. Está escrito, 1 Crónicas 16, 11. Buscad a Jehová y su poder, buscad su rostro continuamente. Si nos asociamos diariamente con Cristo, sentiremos em nosso derredor os poderes de um mundo invisível. E mirando a Cristo, nos assemelharemos a Ele. Contemplando-lhe, seremos transformados. Nosso caráter se suavizará, se refinará e enobrecerá para o reino celestial. É o resultado seguro de nossa comunhão com Deus. Será um aumento de piedade, pureza e celo. Oraremos com inteligência cada vez maior. Recebemos uma educação divina que se revela em uma vida diligente e celosa. Está escrito, não esqueça. Oraremos com inteligência cada vez maior. Recebemos uma educação divina que se revela em uma vida diligente e celosa. Se nós outros buscarmos a Jeová e seu poder, estivermos continuamente buscando-lhe seu rosto, seremos refinados, enobrecidos para o reino celestial. Que podamos buscar a presença de Cristo Jesus em oração, para que nossa inteligência cada vez seja maior, que nossa educação seja realmente divina, que se revele em nossa vida uma transformação de caráter enobrecido por Cristo Jesus. Amém? Nossa oração deve ser: amado Jesus, ensina-me a orar. Que Deus nos bendiga. Até amanhã.